Deputado estadual Mauro Tramonte se fez presente em Poços de Caldas, justamente oficializando essa questão da emenda parlamentar para a construção de um hangar em Poços. Este hangar que será de suma importância para a Sexta Brave da Polícia Militar. A emenda está à disposição. O importante é que a aeronave fique aqui, atendendo ao sul de Minas, fique em Poços de Caldas, porque também é um ponto estratégico. Se você for ver hoje, essa aeronave em Poços de Caldas, ela pode atender centenas de cidades aqui. Num raio de uma hora já está em qualquer cidade da região do sul de Minas. O importante é isso, é que o helicóptero fique aqui, a aeronave fique aqui, a equipe também fique aqui e que possa ter toda aí a estrutura necessária. Isso é que é importante para Poços de Caldas e toda a região. Esta conversa foi entre o deputado e o chefe de aviação do estado de Minas Gerais, o coronel Frederico, que ressaltou a importância da região para a Sexta Brave, um ponto estratégico de todo o estado. Estrategicamente, Poços de Caldas é muito importante, porque ela completa o nosso círculo de proteção social. Nós temos outras bases em diversos municípios e Poços de Caldas vem completar esse ciclo. O sul de Minas ele é estratégico. Poços de Caldas está localizada entre o Triângulo Mineiro e o sul de Minas especificamente. É uma região que tem as suas peculiaridades e a presença da aviação aqui vem reforçar a presença da Polícia Militar e traz um portfólio de serviços que só vem beneficiar o cidadão da região. O comandante da 6ª Brave em Poços de Caldas comenta a importância da instalação do hangar em Poços, que irá potencializar os serviços já prestados pela 6ª Brave. A importância do hangar para a região, que ele vai abrigar a nossa aeronave e nós estaremos sempre prontos para o atendimento à população e também atendimento às frações de solo, Corpo de Bombeiros e outros órgãos que necessitarem do nosso apoio. A aeronave Pegasus 9, com todo o trabalho da Polícia Militar, que oferece um serviço multimissão para toda a região. O nosso intuito é ser multimissão. Nós temos a condição de prestar serviços de segurança pública, especificamente, de socorro ao cidadão. Nós também trabalhamos avidamente, juntamente com a Secretaria de Meio Ambiente, para a proteção do meio ambiente. Hoje aqui, especificamente, nós estamos fazendo um treinamento de combate a incêndio florestal. Ele faz parte do nosso cronograma anual de treinamentos e nós fazemos isso no estado inteiro para que estejamos aptos a prestar um bom serviço aí à sociedade mineira. E é exatamente este o objetivo do deputado, mantendo este serviço em Poços, com abrangência a toda a região. Acredito que a certeza da aeronave ficar aqui já está batido o martelo. Agora são trâmites legais, são papéis, documentos, autorizações, que é uma coisa comum, não é? Que se faz em qualquer situação. Se você for pegar um empréstimo, por exemplo, em um banco, você vai ter que correr atrás de um monte de papel, de um monte de documento, assinar. É o que acontece quando é assim, esse tipo de emenda. Mas eu volto a repetir, o que é importante é que nós vamos ter a nossa aeronave aqui, em Poços de Caldas da Polícia Militar, junto com essa equipe de trabalhadores da Polícia Militar, que é de suma importância para a cidade e toda a região, não é só para Poços de Caldas. Volto a repetir, ela vai atender centenas de cidades, sair daqui em uma hora, ela pode estar em todas as cidades aqui da região, em qualquer cidade da região do sul de Minas. O comandante da 6ª Brave em Poços conclui ressaltando o local deste hangar, ainda em trâmite, mais um espaço aqui no aeroporto. O espaço do aeroporto é o mais indicado para atividade aérea, porque lá nós temos o apoio da pista, o apoio da rádio, que nos fornece a circulação aérea a todo momento, e demais implementos aí de segurança aeronáutica para a nossa operação. Imagens Diogo Lira, reportagem Luiz Felipe Galo.